Boa tarde a todos, sejam todos bem-vindos. Solicito aos senhores vereadores que façam confirmação do quórum. Havendo quórum regimental sob a proteção de Deus, iniciamos os trabalhos da presente sessão. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura da Bíblia. Livro de Provérbios, capítulo 16, versículos 1 e 2. O coração do homem pode fazer planos, mas a resposta certa dos lábios vem do Senhor. Todos os caminhos do homem são puros aos seus olhos, mas o Senhor pesa o espírito. Solicito agora que faça a leitura do expediente. Sessão do dia 17 de junho de 2019, expediente. Moção número 011/2019, de autoria do vereador Diego Goulart, atualmente suplente. Indicações números 556/19 e 558/19, de autoria do vereador Tita Belloli. Requerimento número 285/19, de autoria do vereador Odinei Potelec. Indicações números 559/19 e 560/19, ambas de autoria do vereador Zairo Casagrande. Requerimentos números 286 e 287/19, indicação número 561/19, requerimento número 288 e 289/19, indicação número 562 e 563/19, requerimento número 290/19, indicações números 564 e 565/19 e requerimentos números 291 e 292, todos de autoria do vereador Edson Luiz do Nascimento Paiol. Requerimento número 293/19, de autoria do vereador Jair Alexandre. Requerimento número 294 e 295/19, todas de autoria do vereador Tita Belloli. Indicação número 566 a 568/19, de autoria do vereador Ademir Honorato. Requerimento número 296/19, de autoria do vereador Edson Aurélio. Era isso, presidente. Terminado o expediente, passamos para o horário político. Fará uso desse espaço conforme o artigo 107 do Regimento Interno, solicitado pelo vereador Ademir José Honorato e tempo por ele e cedido pelos seguintes vereadores: Camila do Nascimento, Dailton Feuze, José Paulo Ferrarese, Saralésio Lima e Tita Belloli. Totalizando, portanto, 21 minutos. Totalizando 21 minutos, o senhor Juliano Arnes, vereador do município de Forquilinha, servidor dos Correios e membro da Associação dos Profissionais dos Correios, que explanará acerca dos possíveis impactos da privatização dos Correios para os municípios. Desta forma, gostaríamos de convidá-lo para que adentre o plenário e tome assento na mesa diretora. Seja bem-vindo, Juliano. Para dar as boas-vindas ao nosso convidado, convido o vereador proponente e vereador Ademir José Honorato. Facebook. Quero dar as boas-vindas para o nosso amigo, o vereador Juliano Arnes, nosso vereador aqui da nossa cidade. Não é co-irmã, é filha nossa, né? Forquilinha, então nossa, é filha de Criciúma. O nosso amigo Juliano, ele é funcionário de carreira dos Correios e Telégrafos, então tem alguns assuntos importantes, como a gente tem passado alguns problemas em viés de tudo quanto é maneira assim, que aconteceu no nosso país e também problemas que nós temos na nossa região. Então, é para realmente ele fazer um apanhado, né, nesse sentido, dos impactos futuros que o Correio pode ter daqui para frente, né? Então, seja bem-vindo, Juliano, fique à vontade, a casa é sua, por 21 minutos. Um abraço. Senhor presidente, demais membros da mesa e todo o plenário, que eu cumprimento em nome do amigo Ademir Honorato, não vou me estender individualmente, mas sintam-se todos calorosamente cumprimentados.
Gostaria de dizer que eu vou procurar aproveitar muito bem o espaço e, se possível, economizar no tempo, porque venho de uma cidade, como foi colocado, que é filha de Criciúma, nossa referência, um município de médio e pequeno porte, assim como tantas outras praças desse país continental que é o Brasil. E aí o que me traz aqui, na condição de vereador, de colega do Legislativo, é comentar sobre um assunto que tem sido recorrente nos últimos dias em relação à autorização para início de estudos sobre a possível privatização da empresa brasileira de Correios e Telégrafos. A minha vinda, portanto, não é oficial pela empresa, é como um dos mais dos seus 100 mil funcionários concursados. Não é para fazer defesa corporativa, porque nós sabemos que há desafios e, como em qualquer empresa, também há problemas a serem resolvidos, mas é trazer alguns conceitos que, se não forem devidamente colocados, pode tomar uma proporção que não reflita necessariamente aquilo que é a essência dos Correios. Vocês já podem ter ouvido falar, como é que pode quebrar uma empresa que não tem concorrente, que tem monopólio? Então, eu gostaria de começar essa fala inicial dizendo que o Correio concorre, sim, e muito, todos os dias. E talvez aqui em Criciúma, que é uma cidade grande, uma referência, um grande mercado, os senhores e as senhoras não se ressintam tanto, assim como nos municípios menores. Mas, rapidamente, eu encheria a mão aqui de concorrentes dos Correios, no segmento de encomendas. Porque o monopólio postal previsto na Constituição e a missão do Correio constitucional, ele é apenas para o segmento de cartas e telegramas, que hoje está restrito basicamente a órgãos oficiais e faturas, o que a médio e longo prazo tende a ser substituído com o advento de novas tecnologias. E talvez os senhores já tenham percebido isso na maneira como recebem lá suas faturas nos serviços contratados, a tendência de mudar tudo para a plataforma digital. Mas esse segmento ele é necessário no subsídio cruzado para que a empresa atenda a sua missão constitucional. Por quê? E essa informação é relevante. Dos 5.570 municípios brasileiros, apenas 324 geram lucro. Apenas 324. Outros 5.300 operam no prejuízo. No mercado já aberto, que é o de encomendas, que é onde nós temos grandes players mundiais já operando no Brasil. Basta ir na BR-101, nesse trecho, geralmente a gente faz muito na capital, que a gente consegue perceber isso. E outro aspecto importante é que os Correios não são dependentes do Tesouro. Passaram, é bem verdade, por um período mais crítico, mas ao longo dos últimos 15 anos, se for colocar em linha, eles geraram lucro. E parte desse lucro também, de forma constitucional, foi repassado ao Tesouro da União. De forma que mais de 100 mil famílias se sentem momentaneamente apreensivas no momento em que houve mudança de governo e cessar a lutar no sistema democrático, em que uma das bandeiras era realmente o resgate técnico na gestão pública, e essa foi a esperança de muitos e muitos colegas dos Correios, e de trazer novos tempos e novos alentos buscando eficiência na gestão pública. E, desta forma, eu sairia daqui satisfeito e vou encerrar essa primeira participação, se os senhores, que são formadores de opinião do Legislativo, que é referência no sul de Santa Catarina para todos nós, para todas as nossas cidades, no mercado que é muito mais bem servido, porque quem está em Forquilhinha, quem está no Meleiro, quem está em Jacinto Machado, não tem uma agência dos nossos concorrentes lá. A participação no envio de encomendas depende ou de um frete adicional até um grande centro, ou do adicional da coleta, ou da vinda até a grande cidade para poder entrar na malha postal. E esse é o grande desafio dos Correios, que, além de tudo, comparado com os grandes Correios do mundo, tem uma das menores tarifas. Uma das menores tarifas. Para finalizar, Estados Unidos, país capitalista por excelência, Canadá, Alemanha, vários outros, todos têm correio público, num mercado altamente competitivo e bem estruturado e maduro. Por quê? Porque os Correios não têm a pretensão de abafar e dominar o mercado. Eles têm a pretensão, sim, de cumprir a missão constitucional e muitas vezes servir de apoio para essas imensas outras empresas de transporte que não chegam na milha final,
em função do custo, e fazem bem o corredor de negócio. E aí está lá o correio, geralmente nos estados mais afastados da capital, para o interior, chegando nos rincões mais longínquos, às vezes até de bote, que é o caso da Amazônia, para fazer essa entrega. Na Amazônia, por exemplo, 61 cidades só tem a Câmara, a Prefeitura e os Correios, de órgão público. Receita, INSS, próprios bancos, e aí o Correio opera como correspondente bancário, fazendo a inserção financeira dessas pessoas, onde é difícil o acesso também. Por isso, senhoras e senhores, eu, nesse primeiro momento, encaminho aqui para ficar à disposição. Talvez não tenha todas as respostas, mas, de antemão, agradeço essa oportunidade de vir nessa referência que é Criciúma para todos nós e dizer que vocês, pelo acesso que têm, por termos 3 deputados federais, que eles, sim, vão passar pelo Congresso, são ex-colegas aqui que representaram muito bem, e eles têm esse sentimento do que é ser parlamentar no município, possam realmente avalizar. Nós não vamos fazer defesa corporativa, isso é uma decisão democrática que a gente respeita, mas é preciso colocar em nome de funcionários, e muitos estão alinhados, e o que não estão, nós precisamos de blindagem na gestão para poder fazer o resultado, essa tranquilidade de conceito para que se tome o melhor juízo na hora da decisão, mas que não se leve em conta alguns estigmas que não refletem necessariamente a verdade. E eu fico à disposição dos senhores. Com alguns questionamentos, o vereador poderá ceder o seu tempo também. O vereador que cedeu o tempo, usar desse tempo. Com a palavra o vereador Ademir Honorato. Boa tarde, vereador Juliano. Seguinte, até a gente fica preocupado, logicamente, que esses municípios pequenos, logicamente, as grandes corporações não vão querer atender, não vão chegar até nesse ponto. Como você bem colocou, dessas 5.600 e poucas cidades, 5.300, elas operam negativamente. Logicamente, terceirizado ou privatizado, essas grandes empresas, elas vão tomar, lógico, o filão, que elas não vão, no lugar não dá, não dá o lucro, né? A gente sabe do histórico que houve, né, um ataque muito forte em cima dos Correios, devido à própria política ou os políticos, né, que escarneceram, na verdade, os Correios, e a gente sente por isso, e tomara que seja uma movimentação que daqui a pouco melhore, mas eu vejo assim, vão privatizar, tudo bem, vamos ver como é que vai acontecer. Mas é exemplo disso, a gente vê, a gente está até preocupado, que aqui em Criciúma nós temos aqui, vai estar programado para a região fechamento de agência também. Não é o caso que você tenha, de repente, essa resposta, né? Mas a preocupação que a gente tem aqui, por exemplo, na Avenida Centenário, o local que é muito bom para toda a região poder passar ali, trabalhar. Tudo bem que é uma entrega de correspondência, mas ela faz atendimento também. Eu vejo que aquela ali é muito mais viável até do que aquela lá no centro de Criciúma, na central. Vendo que a central lá é ruim de estacionar, ruim de chegar, eu tenho certeza, uma coisa que eu estou vendo, né? Então, a minha maior preocupação é isso aí, né, em fechamento dessas agências. Isso pode ocorrer mesmo, isso está de fato que pode acontecer, de eles fecharem mais essa agência aqui de Criciúma, né, nesses dois pontos. A preocupação nessa privatização desses municípios pequenos, que você colocou, mas para botar com mais profundidade, e o fechamento dessas agências aí. Obrigado. Obrigado, vereador, pela pergunta. Realmente, nós recebíamos lá, quando estava na gestão, muitas comitivas de políticos, né, e a classe política, quando se une, ela tem força, pedindo para ampliar os serviços onde já existia ou para investimento, principalmente nos novos municípios onde ainda não existiu. No caso específico dessa leva de agências que foram fechadas, houve um estudo de próprio enxugamento. A empresa precisa, no momento de contenção, ela precisa fazer o seu exercício, ela precisa buscar a sua eficiência. Então, houve um estudo que foi chamado de mercado sombreado. Nas praças maiores, onde a maior presença, não só da rede própria, e aí não sei se a maioria dos senhores sabe, mas desde a década de 90 existe uma quantidade de agências que são franqueadas. Já é uma forma de operar em parceria com o mercado privado. Então, essas praças mais bem servidas, foi feito um estudo onde seria possível suprimir uma agência própria. Claro que aí entraram requisitos. Por exemplo, o prédio lá no centro é um prédio próprio. Ele precisa ter uma otimização e uma prioridade em relação a isso. Mas, enfim, foi um estudo mais complexo, foge aqui a minúcia,
de toda sorte, ele respeitou uma lógica de custo-benefício para melhor aproveitamento dos recursos da empresa. De modo a interferir o mínimo possível no cidadão, que ainda tem alternativas. Mas vamos imaginar novamente lá aquela cidade que só tem uma agência postal. Só uma agência. No mercado que já é aberto e que os nossos concorrentes hoje não se interessam em estar lá. E vejam, eu compro pela internet, creio que os senhores aqui também, pelo menos a maioria, não tem só o correio como forma de entrega. Nós temos lá nos sites um menu. E eu mesmo, sendo funcionário, onde o correio não é competitivo, já usei a concorrência. É o direito meu de usar a concorrência. Onde a eficiência não é a melhor, você tem que escolher. Isso estimula a melhorar a própria eficiência. E isso o Correio tem feito. Apesar de um passado não muito distante, em que os números realmente nos prejudicaram bastante, mas quem está acostumado a utilizar no dia a dia já sabe que nós recuperamos boa parte da qualidade operacional e nos comparando novamente a índices internacionais, como sempre foi o Correio Brasileiro, um dos mais respeitados do mundo. E dentro do país, pesquisas FIA-USP, em confiança nas instituições, por vários anos nos deram ali o segundo ou terceiro lugar, empatando com bombeiros, família. Tamanha era a confiança que os brasileiros depositavam e que a gente está fazendo o possível para recobrar, dentro de um trabalho técnico, dentro de um trabalho que nos blindem realmente para fazer a gestão empresarial necessária, independente do modelo público ou privado. Eu acredito muito na gestão. Qualquer esfera, eu acho que para mim o que faz a diferença é a gestão. E aí ela precisa realmente ser bem consolidada e livre de algumas influências que possam apontar para decisões que não necessariamente sejam aquelas que apresentem o melhor custo-benefício num mercado tão difícil e competitivo, como é o segmento de encomendas pequenas e fracionadas. Mais algum vereador gostaria de fazer algum questionamento? Então, restam 7 minutos para as considerações finais. Ok, vou tentar cumprir a meta aqui e vou economizar no tempo. Eu retomo esses 3 pontos, que são muito importantes. Os senhores aqui têm muita influência na bancada estadual, na bancada federal, certamente em ministros, presidência. O que nós vamos pedir aqui não é nada que se contrapõe a uma agenda legítima de governo. Está sendo feito estudo. E nós dentro de um sistema democrático, a gente tem que entender quando a maioria toma uma decisão, independentemente do que se pensa internamente na empresa, a gente é um ente da sociedade, um ente do governo, um braço do governo. Então, nós precisamos estar atendendo a nossa missão. A gente só precisa deixar claro que alguns conceitos, se nós não trouxermos à tona, eles vão tomar um ar de verdade quando necessariamente não são. Esse de que o monopólio, o correio abafa o monopólio, não é o monopólio para carta, então isso já ficou claro, um segmento que com a tecnologia está tendo cada vez menos participação nos balanços da empresa, e o correio que está sobrevivendo à base de competição, concorrência no mercado de pequenas e médias encomendas fracionadas. Esse é o primeiro ponto e nós estamos cheios de concorrentes. O segundo, o mercado, no tamanho igual ao Brasil, não é fácil fazer logística, o custo, não sei se alguém aqui é do ramo de transportes, mas vai saber dizer com mais propriedade até. E nós penamos para manter essas unidades em praticamente todo o território nacional. E quando lá, por questão contratual ou burocrática, não é possível manter uma empresa, nós sabemos o quanto a classe política se une e começa a dar valor na iminência de perder o serviço. E hoje, para a grande maioria dos municípios, estar integrado a uma rede em que todo dia, independentemente, vai passar uma viatura, vai trazer objetos, vai coletar, vai levar, significa para muitas pessoas do interior, principalmente aquelas que lidam com artesanato, é um exemplo que eu uso, que se não tiver isso lá próximo, às vezes inviabilizaria a participação econômica dessas pessoas em função de produtos com valor individual não tão alto e que qualquer frete mais inacessível prejudicaria a participação econômica. E os Correios conseguem fazer isso. Então, será que Estados Unidos, grandes países da Europa, Canadá,
que Rússia, por exemplo, e nós temos informações, apenas 8 países no mundo são totalmente privados, os Correios, não são do Estado. Todos eles, se somados, não chega o Estado do Paraná em tamanho de em proporção terrena. Então, nos faz pensar. E mais, os Correios, como tal, como empresa pública, vem lá de 69. Por quê? A visão militar é de um segmento estratégico. A presença, a capilaridade dos Correios, ela pode ser um ponto de apoio de soberania em qualquer situação emergencial. Do dia para a noite, nós temos a malha logística implantada. E dificilmente o mercado, e que é justo, o mercado tem que procurar o lucro. Ele tem que procurar o lucro. Ele vai se interessar em fazer essa parte social, que tem um custo enorme. Agora, eu particularmente não venho aqui com bandeira partidária nem ideológica, eu prego o Estado necessário. Eu acho que onde o mercado não tem interesse, o Estado tem que se fazer presente. E o Estado não pode ser um óbice ao mercado, pelo contrário. Então, se pretendesse o Correio dominar e abafar o mercado de modo a produzir distorções, certamente eu não me sentiria confortável de estar aqui. Mas, se a exemplo de outros grandes países e as referências, os benchmarks que nós temos que buscar, um Correio Público é capaz de fazer a complementação e a integração, inclusive dos negócios de outras empresas privadas, por que não? E temos, como falei, nossos problemas a resolver. Precisamos de apoio, incentivo, e já estamos na trilha da recuperação. Independente do desfecho que venha a acontecer, nós, como cidadãos, a gente tem que entender que essas decisões são legítimas dos governos, mas pensar com carinho nessas mais de 100 mil famílias que muitas optaram como meio de vida. Eu, por exemplo, eu me dediquei para fazer concurso público. Eu me apaixonei pela empresa. Talvez filhos, sobrinhos. Foi uma decisão minha. Poderia ter, após a faculdade, ido para a iniciativa privada, e eu respeito e incentivo muito quem tomou essa decisão de empreendimento. Em todas tem pontos positivos e negativos. Mas eu queria dizer com isso, finalizar, que há muita gente comprometida, sim, lá nos quadros da casa, e não foi à toa que nós conquistamos por vários anos esses índices de credibilidade. Agradeço, fico aqui para reverberar para a sociedade de Criciúma, conto com o bom senso dos senhores e o quanto vocês influenciam na tomada de decisão, para que essa decisão, caso venha a ocorrer, ela seja realmente formada com base em conceitos, e conceitos que reflitam necessariamente aquilo que é a condição constitucional da empresa e o que é o papel dela estratégico como um braço do governo do Estado brasileiro em todo o território nacional. Muito obrigado. Agradecemos, vereador Juliano, pela pauta, um assunto tão importante na nossa região também, né, que possamos discutir para ver o melhor encaminhamento. Mando uma saudação a todos os pares vereadores do município de Forquilhinha, em nome desta casa. E a sessão está suspensa por até 2 minutos para que possamos nos despedir do nosso convidado.
reabertos os trabalhos e continuamos com o horário político. Questão de ordem cedida do vereador Edson do Nascimento. Senhor presidente, eu gostaria de pedir para retirar a indicação 564 e englobar no requerimento 287. Porque 287 é a travessa do... Ok, senhor presidente? Será atendido pelo vereador. Com a palavra o vereador Zairo Casagrande. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 30. Boa noite, senhores, vereadores, vereadoras, mesa. Eu vou falar hoje, então, sobre um projeto que nós protocolamos hoje nesta casa. E o termo é complicado, tem que falar devagarzinho, vereador Júlio Kaminski. Vou falar dos meliponicultores. O vereador Júlio Colombo domina muito bem o assunto e nos ajudou nesse projeto. Então, nós protocolamos, a partir de uma reunião que fizemos na presidência com vários vereadores, uma alteração no artigo 131 da lei 6822 de 2026. Uma lei feita aqui nesta casa, mas que tinha equívocos, né? Cometeram enganos redacionais. Os dois equívocos da lei, vamos lá. Primeiro, sobre a proibição de abelhas. Esta lei tinha o seguinte equívoco. Era proibida a criação de todo tipo de abelhas no perímetro urbano de Criciúma. Então, pela nossa formulação, é proibida a criação no perímetro urbano do município de abelhas com ferrão, africanizadas, ou de qualquer outro inseto ou animal que possa causar danos ou incômodos aos munícipes. Então, nós acrescentamos a expressão com ferrão. E na autorização, no parágrafo único em seguida, nós dizemos o seguinte no projeto, vereador Toninho, fica autorizada a criação e transporte de abelhas silvestres nativas, abelhas sem ferrão, meliponíneas para fins de comércio, pesquisa científica, atividades de lazer e ainda para consumo próprio ou familiar de mel e de outros produtos dessas abelhas, objetivando a conservação, a preservação das espécies e sua utilização na polinização das plantas em todo o município. Assim, são permitidos o manejo, multiplicação de colônias, aquisição, guarda, comércio, escambo e utilização de produtos tangíveis e intangíveis oriundos do meliponário. Então, aparece a foto de um projeto feito pela Unesc, pela FANCRI, quando tinha o nosso presidente Júlio Colombo, e visitaram essas abelhas quase 3 mil crianças. É claro, se essas abelhas são inofensivas para 3 mil crianças, presidente do Bairro Angélica, ela também é inofensiva para os adultos. Então, nós temos colônias hoje no bairro Jardim Angélica, no bairro Mina Brasil, no bairro Maria Céu, e essas colônias são ilegais. Em Curitiba, a cidade lançou o projeto Jardins de Mel, que legalizou essa situação. Mais um minuto cedido pelo vereador Júlio Colombo. Agradeço o seu aparte, vereador Júlio Colombo. Vereador, parabéns pelo projeto. Esse é um projeto da Casa dos Vereadores. Eu só gostaria de lembrar que esse projeto existia até o ano de 2012, quando no final do ano nós tínhamos um contrato com a Casam, até 2012, onde a Casam pagava um royalties para o município de Criciúma. E desse royalties, 2% iam para projetos ambientais. Infelizmente, depois que esse contrato foi assinado novamente, o royalties deixou de existir. E o projeto meliponário que existia lá em cima, quanto outros projetos ambientais, também deixaram de existir. Mas esse é um projeto interessantíssimo, é um projeto que realmente dá vida, e nós temos muitos abnegados em Criciúma que estavam com dificuldades na criação desse tipo de abelha que não traz qualquer risco à sociedade, às pessoas. Muito obrigado, vereador Júlio. Então, esse projeto de lei, ele dispõe sobre a criação, comércio e transporte de abelhas sem ferrão. Vereador Zé, você tem mais um minuto cedido pelo vereador Aldenir Portelec. Obrigado, vereador. E isso é fundamental, então, para a preservação da natureza. Em 2007, então, foi implantado esse meliponário,
escola lá no Morro do Céu. Infelizmente, pelas razões colocadas pelo vereador Júlio Colombo, esse projeto não foi adiante, né? Então, nós estamos corrigindo esta lei de 2016, porque ela proibia, vereador Felzer, todas as abelhas. E nós estamos proibindo aquelas que têm ferrão. E ela permitia as abelhas sem ferrão somente no Morro do Céu. Então, não faz sentido. Se é liberado para visitação de crianças, e mais de 3 mil crianças estiveram lá, a gente viu fotos de crianças, vereador Jair, tomando mel diretamente na colmeia, no meio das abelhas. Então, isso pode ser feito. Em muitos municípios do Brasil, esta lei já é desta maneira, e as pessoas têm essas abelhas nos seus jardins. Por isso, o nome do projeto é Projeto Jardins de Mel. Então, são inofensivas, elas não são africanizadas, né? E corrige essa lei. Nós estamos falando também de negócio, nós estamos falando de dinheiro, de geração de renda. Então, eu gostaria também de pedir o tempo dos vereadores para, numa sessão mais à frente, pedir o tempo dos vereadores para que as associações dos produtores possam vir aqui fazer uma exposição dos benefícios ambientais e econômicos desse projeto. Então, desde já peço a assinatura dos senhores. Obrigado. Com a palavra, o vereador Júlio Colombo. Cedeu o seu tempo, vereador Júlio Camisa. Com a palavra, o vereador Edson do Nascimento. Vossa Excelência, depois de 3 minutos e 30. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras, o público que nos assiste, Menandes, presidente da Associação de Moradores do Jardim Angélica, está sempre presente, né, Menandes? Senhor presidente, primeiro eu quero enaltecer e agradecer a cada presidente de bairro que se fez presente na audiência pública sexta-feira lá na OABC. É pena que os colegas não puderam participar, né? Quero agradecer o presidente dessa casa, o Miri, que esteve lá presente, prestigiando, abriu os trabalhos. E teve vereadores que não pôde participar porque tinha alguns problemas ali já. Mas, enfim, foi um dia muito, uma noite muito gratificante para a instituição UABC e para cada presidente de bairro. E aí agradecer ao pessoal dessa casa, a equipe de gravação aí, que fizeram um trabalho excelente, de qualidade, como sempre fazem, né? E o depoimento de cada presidente que subiu lá na tribuna naquele momento, naquela noite, pessoas que choraram. Eu chorar já é fácil, né? Porque eu choro em final de novela. Mas, enfim. Mas cada presidente que esteve lá, né? Que fez o seu depoimento emocionado pela criação desse projeto, de alguém lembrar deles, né? Que é um dia que vai... que vai para o calendário do município, lembrando, não é feriado, como teve muita gente que criticaram. Mas as pessoas que criticam um projeto desse, quando a gente enaltece um líder voluntário que trabalha de graça, ainda gasta do próprio bolso para a comunidade, tem pessoas que criticam, essas pessoas é porque nunca fizeram nada pelos outros de graça e não sabem o que é um trabalho voluntário. Então, critico mesmo, né? Aí criticam porque eles não sabem o que é isso. E o que mais me orgulha é que nessa casa aqui, a gente olha para a direita, olha para a esquerda, veja presidente de bairro que hoje é vereador. É? Então, aqui, então já sabem, já passaram, já tiveram essa dificuldade, já enfrentaram essa dificuldade. Né? Então, eu costumo dizer que quando eu falo de presidente de bairro, eu sempre me emociono, porque falar de líder comunitário e ser presidente de bairro não é para qualquer um. Tá? Ser presidente de bairro é uma dádiva de Deus, tá? Porque a gente se abdicar da família, tá? No final de semana, nos dias de folga, para correr pela coletividade, para correr pela comunidade, não é para qualquer um. Então, a você que está nos ouvindo aí, cada líder comunitário, eu deixo um abraço carinhoso no coração de vocês e peço que Deus sempre dê força a vocês, porque vocês... é que tocam as causas da comunidade. Obrigado, senhor presidente.
Vereador Miri D'Agostin, Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e meio. Senhor presidente, vereadores e vereadoras, público que nos acompanha esta noite, subo à tribuna esta noite primeiro para parabenizar o vereador Ademir Honorato pela bela audiência pública na última quinta-feira na Guarda Linha, vereadora Giovana, vereador Tita, está o presidente vereador Salésio, vereador Paulo Ferrarese, vereador Zário Casagrande, vereador Júlio Colombo, onde foi feita tratativas lá de encaminhamento para aquela região das cheias que lá vinha acontecendo. Também o vereador Paiol, pela bela audiência pública, com todos os presidentes e moradores do município de Criciúma, onde, bem você falou, faz um serviço voluntário a esta cidade. Desses 17 vereadores aqui, 12 já foram ex-presidentes de bairro. Então, por isso, enaltecer esse grande trabalho dos presidentes de bairro. E também, na última terça-feira, fui a Florianópolis representar esta casa numa reunião na Assembleia Legislativa, quando fui procurado nesta casa pelas empresas de turismo de ônibus que vem sofrendo com vários assaltos no percurso de Curitiba a São Paulo, e onde fizemos audiência junto com o deputado João Amin, que faz parte da Comissão de Obras da Assembleia Legislativa, e lá se trouxe vários encaminhamentos, um deles que no próximo dia 1º será reunido no plenário da Assembleia Legislativa o Fórum Catarinense dos Deputados e também do Paraná. Será convocado o secretário de Segurança do Estado do Paraná, também de Santa Catarina, para que possamos dar apoio, seguranças a esses nossos lojistas que vão de Criciúma, na Grande São Paulo, fazer as compras para poder ter competitividade aqui na nossa região, onde gera muito emprego e renda. Por isso, fico feliz naquele momento poder contribuir também com essa cidade, representando todos os pares vereadores, uma pauta tão importante para a nossa cidade, que esta semana vamos encaminhar também junto ao CDL dessa cidade, para que compareça no dia 1º, lá em Florianópolis, para dar apoio aos lojistas. Então, por isso, obrigado a todos e boa noite. Vereador do PRB, Aldinei Potelec. Declina. Então, me anuncie. Com a palavra o vereador Jair Alexandre. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos. Senhor presidente, membros da mesa, senhores vereadores, vereadoras, público presente, meu boa tarde a todos, shalom a todos. Senhor presidente, venho nessa tarde aqui na tribuna falar um pouquinho a respeito de um problema sério na cidade, e que nós, também agentes do poder público, para resolver a situação de muitos dependentes químicos na cidade. Usuários de drogas, que chega a mais de 4 mil aqui na cidade de Criciúma. Já perderam praticamente tudo, perderam sua família, perderam o casamento, perderam os pais, perderam os filhos, perderam a dignidade, perderam o seu caráter. E muitas vezes o poder público cruza os braços diante dessa situação. Falo isso de alguém que há mais de 4 anos mantemos um centro de recuperação aqui na cidade, com o intuito de tirar essas pessoas dessa vida, dando uma oportunidade para essas vidas serem restauradas e recuperarem a sua dignidade, recuperarem a sua família, o seu casamento, recuperarem a sua vida profissional. Já passaram por esse centro de recuperação mais de 500 pessoas nesses 4 anos que nós temos ali a nossa associação, nosso centro de recuperação. Falo isso porque a gente se depara quase que semanalmente com pessoas, com mães, com pais que ligam para nós ou procuram a nossa entidade, a nossa igreja, com o pensamento, o intuito de colocar os seus filhos nesses lugares para recuperar. E muitas vezes existem limites, né, para que a gente possa expandir um pouquinho esses espaços. Na cidade são poucos centros de recuperações, né? Dá para colocar
eu acho que eu acredito dá para contar em uma mão só, senhor presidente. Então venho com isso alertar o poder público, principalmente a área da saúde, né? O novo secretário, Acélio Casagrande, agora, e também a área social, porque envolve o lado social, para que nós juntos possamos realmente fazer alguma coisa por essas pessoas. Essas pessoas estão vivendo aí à mercê, estão aí vivendo e dormindo no relento, né? Porque, infelizmente, a sociedade isola essas pessoas. Né? A sociedade, infelizmente, deixa as pessoas de lado. E é um ser humano, é uma alma que tem ali, alguém que um dia, o mesmo Cristo que deu a vida por nós, também deu a vida por eles. O mesmo Cristo que amou a cada um de nós, também amou essas pessoas. Creio que nós, no Poder Legislativo, também podemos levantar essa bandeira e ajudar essas pessoas a saírem dessa vida, dando uma oportunidade, dignidade de respeito a essas pessoas. É isso, senhor presidente. O vereador Antônio Manuel, o senhor deu o seu tempo também para o vereador Júlio Kaminski. Com a palavra o vereador Alisson Pires. Também cedeu o seu tempo para o vereador Júlio Kaminski. Com a palavra o vereador Edson Aurélio. Vossa Excelência, põe 3 minutos e 30. Senhor presidente, demais membros da mesa, vereadoras, vereadores, o público presente, pessoal que nos assiste pela TV Cidadã, pelas mídias sociais, meu cordial boa noite a todos. Senhor presidente, na verdade, a gente, em nossa caminhada como líder comunitário, e aqui quero parabenizar o novo vereador Paiol pelo projeto, no qual dedica o dia do presidente de bairro, e realmente é uma luta, é um desafio. É idas e vindas à busca de soluções para a sua comunidade. Parabéns, novo vereador. E às vezes na nossa caminhada, a gente pede tanto, né? É um tal de pede aqui, pede lá. E às vezes quando a gente consegue, a gente esquece de retornar para agradecer. E na nossa comunidade do bairro Vosso Cristo não é diferente. A gente como líder comunitário está sempre lutando, sempre procurando coisas novas para a comunidade, para o nosso distrito de Rio Moina. E aqui eu quero agradecer a nossa gratidão, que nós tivemos esse final de semana, senhor presidente, uma inauguração de uma mega creche da FASC no bairro Vosso Cristo. Creche essa para mais de 180 crianças. E a nossa dificuldade na nossa antiga creche era grande. Nós tínhamos uma creche para 60 crianças. Eram muitas mães que não podiam trabalhar porque não tinham um lugar decente para deixar a sua maior herança, que é o seu filho. Tivemos também na nossa comunidade a assinatura da ordem de serviço para uma nova unidade de saúde na comunidade do bairro Vosso Cristo, que vai atender toda a região de Rio Moina também, com mais de 600 metros quadrados. E aqui quero dar os parabéns ao nosso presidente da associação, que coordena a saúde, seu João Cardoso, que juntamente com sua equipe, não tem medidas de esforço, foi muitas idas e vindas junto aos prefeitos, aos secretários, pedindo apoio para que construísse uma nova unidade de saúde naquela comunidade. E aqui também, presidente do Conselho de Saúde, isso, obrigado, novo vereador. E também aqui foi assinada a ordem de serviço para restaurar todo o nosso centro comunitário da comunidade. Centro esse que foi cedido à metade para que funcionasse a creche naquela época. Então, saiu a creche e foi assinada a ordem de serviço para revitalizar todo o nosso centro comunitário. E fica aqui meus parabéns ao nosso presidente da Associação de Moradores, o senhor Valmir de Souza, que juntamente com sua equipe vem fazendo um ótimo trabalho em nossa comunidade. E também aqui quero lembrar também a todos que teve pavimentação também nas ruas da Vila Isabel, no bairro Liberdade. Então hoje, na verdade, senhor presidente, o meu dia de gratidão, gratidão ao governo Clésio Salvaro, ao vice-prefeito Ricardo Fabris e toda a sua equipe de trabalho. Obrigado, senhor presidente. Com a palavra a vereadora Giovana Zanetti. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 30. Boa
Boa noite, presidente, membros da mesa, colegas vereadores, vereadora, ao público que nos assiste aqui na plenária e também nas redes sociais. Enfim, eu também subo à tribuna para agradecer essas obras, principalmente também na educação. Esta obra, essa creche ali no distrito do Rio Maina, vai atender praticamente 200 crianças. E quando a gente tem um investimento na educação, inclusive no governo local, em época de contingenciamento, né, de recursos a nível federal, eu acredito que a gente tem que comemorar, sim. As crianças na educação infantil vão estar dando oportunidade de as mães trabalharem, como o vereador Edson Aurélio falou. Então, são mais mães trabalhando, mais renda para a família, enfim, mais possibilidade de essas crianças terem um futuro melhor. E também aconteceram outras inaugurações, e eu preciso também agradecer, que foi a comunidade do bairro Santo Antônio me procurou há um tempo atrás, e eu levei essa comunidade para ir conversar com o prefeito, e prontamente ele também atendeu o pedido daquela comunidade, que realmente lá as ruas eram bem difíceis, inclusive as mães que moravam ali já diziam que nem a Topic passava para pegar as crianças para levá-los à creche. Enfim, no bairro Santo Antônio também teve inauguração de ruas, e também no bairro onde moro, na Quarta Linha, também teve inauguração neste sábado. Então foi um sábado festivo, né? A gente comemorando aí as inaugurações e as melhorias na nossa cidade. Obrigada. Com a palavra o vereador Júlio Kaminski, Vossa Excelência dispõe de 13 minutos. Tempo cedido pelo vereador Antônio Manuel, Alisson Pires, Júlio Colombo. Prometo com a leitura dinâmica. Boa noite, boa tarde a todos. Senhor presidente, demais membros da mesa, vereadoras, vereadores, todos que aqui estão presentes, cumprimento especial a todos que nos acompanham pelas redes sociais. Agradeço ao vereador Antônio Manuel, ao vereador Júlio Colombo, ao vereador Alisson e o vereador... Não, é isso. Agradeço aos vereadores pelo tempo que me concede para poder falar um pouquinho. Senhor presidente, o que eu trago na minha mão aqui é um projeto em que alguma coisa em torno de 8 mil pessoas assinaram para a gente criar uma agência reguladora aqui em Criciúma. Está aqui, projeto de quase 8 mil assinaturas. Um projeto trabalhado por muitas pessoas e que foram às ruas para coletar isso aqui. Com qual propósito? Simples. O propósito de baixar o custo da água e do esgoto na cidade de Criciúma. Custo esse que é devido pleito e a lei de iniciativa popular nos permite fazer, inclusive a Constituição nos dá respaldo para isso. Aqui. Na legislatura passada, essa casa negou a admissibilidade desse projeto. Ela negou, em que pese de iniciativa popular. Admissibilidade. Sequer discutiu o mérito. Mas não faço críticas a isso, não. Mas foi um momento, aquela casa decidiu assim, e foi desarquivada, foi buscado todas as informações para que a gente pudesse estar fortalecendo ainda mais o entendimento esse, que nos parece teve eco. Ele evoluiu, felizmente, graças ao bom Deus, evoluiu sim. Evoluiu ao ponto de que foi cancelado, foi destratado o convênio com a agência reguladora, que, por sinal, sempre, durante todo o período, prestou um péssimo serviço para a cidade de Criciúma. Isso é inegável pelo entendimento de todos que aqui estão. Isso é inegável. Não há como questionar algo que, por muitas vezes, foi discutido e ficou comprovado o péssimo trabalho que a Aresc, anteriormente a GESAM, vinha fazendo para o município de Criciúma. Criamos, inclusive, comissões para acompanhar os trabalhos, para buscar informação, tudo para dar a maior transparência, a maior legitimidade, dar publicidade a todas as informações para que não houvesse nenhuma dúvida. Atualmente, presidido pelo vereador Jair Alexandre, tramita-se uma comissão temporária, né, para acompanhar os trabalhos de uma empresa que assumiu o lugar da Aresc, que é a Cisansul.
questionada por parte da Casan, da prestadora de serviço, quanto à sua legitimidade, haja vista a mesma prestar serviços, não coadunando com o verdadeiro propósito de uma agência reguladora. No entanto, em que pese o debate, a discussão, em que pese toda essa celeuma que está sendo criada em torno da sua legitimidade, ela foi contratada e a outra foi destratada. E a Casan parece que não quer reconhecer, mas é um problema que nós vamos resolver no momento oportuno, no momento que nós vamos discutir essa questão efetivamente. Na última terça-feira, foi tratado um projeto de criação do SAMAI em Criciúma. Esse projeto tramitava com essa casa desde o dia 8 de março de 2019. Poderia ter sido, deveria, pelo prazo legal, olha, inúmeras vezes nós temos que aqui ser favorável à dispensa de pareceres, colocação na pauta. Essa, por sua vez, desde o dia 6 de março, cujo prazo constante no projeto era 29 de março, foi trazido para essa casa na terça-feira, na última semana. Na última semana, curiosamente. Curiosamente. Estava ausente nesse dia, por várias razões, justifiquei, obviamente, mas não pude estar presente. E aí percebi, que toda a polêmica trazida, toda a discussão, e aí eu peço perdão aos vereadores que me concederam, não é crítica, muito pelo contrário, são as minhas posições, meus posicionamentos, é o meu jeito de ver as coisas, é a ideia que tenho de cada situação, e aí o respeito à independência de cada um, obviamente, foi trazido para a discussão na terça-feira. Tentou-se esperar para a semana seguinte, quem sabe, hoje poderíamos ter uma discussão, talvez até um pouco mais acalorada, mais oportuna, mas não foi. Respeito à decisão dos vereadores. Volto a afirmar. Respeito cada voto dos vereadores. Mas penso que poderíamos ter discutido um pouco mais. Eu até cheguei a fazer umas observações aqui, mas vivemos um momento muito estranho, muito diferente, onde as coisas estão evoluindo, as coisas estão acontecendo, e me apego verdadeiramente ao discurso do vereador Júlio Colombo. Me apego. Que com muita felicidade ele subiu a essa tribuna trazendo argumentos importantes. Importantes. Ignorados ou considerados para efeito de votação, mas foi trazido para essa discussão. Foi falado que nessa casa ela é política. Essa casa, as decisões são políticas. Eu prefiro dizer diferente, vereador Salésio. Esta casa são de políticos. Políticos. Que certamente, antes de depositar o seu voto, certamente conversa com a sua comunidade, certamente conversa com seus eleitores, conversa com as pessoas que lhe confiou representatividade. Confesso que é isso que eu faço toda vez que eu venho para a tribuna discutir um projeto que eu considero importante. Ou que muitas das pessoas me trazem como importante ou é naquele momento. São mais de 210 mil pessoas hoje em Criciúma. Defendo a redução imediata da tarifa da água e do esgoto. Eu defendo. Tanto é que existe uma agência para fazer essa apuração. Acho prematuro. Talvez até irresponsável. Talvez. Criar nesse momento, ou autorizar a criação nesse momento do SAMAI. Confesso, acho um pouco prematuro, sem aguardar os trabalhos que a agência reguladora precisa entregar. Precisa. Se não entregar a contento, nós teremos que usar as medidas legais possíveis. Se a Casan não aceitar, devemos buscar sim as medidas e aí sim um descumprimento contratual. Não defendo, não estou defendendo a prestadora. Eu estou dizendo que não é precário, mas é prematuro. Eu acho que a decisão foi prematura.
Nossa responsabilidade ela é muito maior do que tudo que está acontecendo, gente. Nossa responsabilidade é muito grande. É uma decisão grande demais para se resolver dessa forma. Vou virar, Juju, por que eu estou tomando o seu discurso? Não é justo, gente, que questões políticas tenham seu desfecho no âmbito do poder judiciário. Não é justo. Sem que exaurimos todas as possibilidades de discussão em se tratando de um caso tão importante quanto é, quanto o que nós estamos falando nesse momento. Nós estamos falando de uma empresa que presta serviço para o município. Nós estamos falando de uma empresa que tem contratos vigentes. E volto a afirmar, eu sou a favor do Pacta Sunt Servanda, que é o cumprimento do contrato. E toda vez que for ferido, que se busque o distrato, se busque a rescisão. É possível, sim, e precisamos também agir dessa forma. Mas a nossa responsabilidade, caros vereadores e vereadoras, ela é muito maior do que o simples voto no computador. É muito maior. Não é porque, ah, porque o fulano quer, ou porque o prefeito deseja, ou porque ele está chateado, porque lá o alemão assinou um contrato que vamos aprovar de uma vez. Não é por isso. Cada um de nós temos a consciência, a individualidade, e queremos que a harmonia prevaleça nas nossas relações. As nossas relações têm que ser pautadas, sim, de harmonia. Mas, acima de tudo, com a sua independência. Não podemos nos deixar levar. Nós temos que nos levar, sim, pelos eleitores. Por aqueles que contribuem para com o nosso salário. Que contribuem para que possamos estar aqui defendendo os seus interesses. Isso é que importa. Hoje foi me dito uma frase, somos passageiros. E, de fato, somos passageiros, gente. As decisões que tomamos aqui, elas podem fazer um mal danado para muita gente. Pode fazer um mal danado, como muitas decisões que tomamos, não fez bem nenhum. E a gente reconhece. Mas, nesse caso em especial, a minha opinião é que nós poderíamos ter evoluído muito mais esse debate. Aqui é o local. E talvez eu pudesse ter contribuído. Pudesse. Ou não, também não importa. O que importa é que foi decidido. O que importa é que foi decidido. Mas eu não poderia me furtar, viu, vereador? Eu não poderia me furtar, né, de uma matéria que nós tratamos há 5 anos. Isso aqui é um trabalho de 5 anos, que eu também não protocolei por uma razão simples, por responsabilidade. Porque eu tenho responsabilidade. Se eu colocasse projeto, que talvez nós aprovaríamos aqui. Mas criaríamos um custo elevado para o município, e eu também tive que recuar por acreditar que a CISAM possa fazer esse trabalho. Por acreditar que uma outra agência reguladora possa entregar esse trabalho. Isso é responsabilidade. Isso, esse passo que eu dei é responsabilidade. E se não teria, teria sim discutido nessa casa. Viria sim para plenário. Óbvio que viria. Mas o que eu fiz foi responsabilidade. Eu recuei para poder dar a oportunidade para uma outra agência, que é, o custo é menor para o município, dar o resultado que a cidade de Criciúma tanto espera, que o contribuinte tanto deseja. E que nós também pagamos. Eu sei que o projeto já tramitou, eu sei que o projeto já passou com as suas variáveis, com abstenções, com contrariedades, com sendo favorável, eu sei. Mas eu não poderia deixar de passar esse momento, viu, vereador presidente, de manifestar, né, e lamentar. E lamentar, simplesmente lamentar. Dizer que talvez nós perdemos uma oportunidade de ter um debate muito mais importante, né, que talvez cujo resultado poderia ser mais, muito maior para todos nós. Obrigado, senhor presidente. Terminado o horário político, passemos agora para o grande expediente.
Solicito ao senhor secretário que faça a leitura das matérias. O secretário. É que eu fiquei impressionado com o discurso dele. Indicação número 556/2019, de autoria do vereador João Batista Belloli, assunto: limpeza das bocas de lobo existentes no cruzamento da Avenida Centenário com a Avenida com a Rua Giacomo Tomé, bairro Pinheirinho. Indicação número 557/2019, de autoria do vereador João Batista Belloli, assunto: instalação de uma academia ao ar livre no bairro Jardim das Paineiras. Indicação número 558/2019, de autoria do vereador João Batista Belloli, assunto: instalação de uma academia ao ar livre no bairro Recanto Verde. Requerimento número 285/2019, de autoria do vereador Aldinei Potelec, assunto: envio do expediente à Celex questionando os motivos do longo prazo para novas ligações de energia comercial e industrial. O requerimento está em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Indicação número 559/2019, de autoria do vereador Zairo Casagrande, assunto: manutenção e limpeza da praça de esportes da Mina Modelo no bairro Mina Brasil, juntamente com a revisão da drenagem pluvial. Indicação número 560/2019, de autoria do vereador Zairo Casagrande, assunto: reparos na pavimentação da rua Arthur Souza, de frente ao edifício Rimini, bairro Comerciário. Requerimento número 286/2019, de autoria do vereador Edson do Nascimento Paiol. Assunto: envio de expediente ao prefeito municipal questionando se há possibilidade de instalação de uma lombada em frente à casa 106, na rua Dona Amália Medeiros, distrito do Rio Maina. O requerimento está em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Requerimento número 287/2019, autoria vereador Edson do Nascimento Paiol, assunto: envio de expediente ao prefeito municipal questionando se há possibilidade de realizar a pavimentação da rua Carlos da Rosa, distrito do Rio Maina. Caso afirmativo, qual a data prevista? O requerimento está em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Indicação número 561/2019, de autoria do vereador Paiol, assunto: pavimentação da rua Olinto de Souza, distrito do Rio Maina. Requerimento número 288/2019, de autoria do vereador Paiol, assunto: envio do expediente ao prefeito municipal questionando se existe possibilidade de substituição dos equipamentos quebrados da academia da Praça João Olivo, distrito do Rio Maina. Sendo possível, qual a previsão? O requerimento está em discussão. Com a palavra o vereador proponente, vereador Edson Luiz do Nascimento. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadora, público que nos assiste, gostaria que botasse a imagem ali. A gente está solicitando, senhor presidente, questionando ali sobre os equipamentos que estão quebrados, e já teve uma pessoa que se machucou-se ali, tá? E a gente pede que o poder público dê uma atenção especial lá, ou tire, até a gente conversou com vários moradores em torno lá, pediram para, se não conseguir arrumar, para que tire então, porque as pessoas estão acabando se machucando lá, e aí fica uma situação bem, bem precária. Então, por isso que a gente colocou esse requerimento, tem da outra também, e gostaria de pedir a aprovação dos nobres colegas. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Questão de ordem seria o vereador José Paulo Ferrarese. Senhor presidente, a minha questão de ordem é para solicitar que irei me ausentar da sessão para compromisso político na prefeitura com o prefeito municipal, reunião com a nossa comunidade e com os moradores
justifique conforme o artigo 85, parágrafo único, a linha C. Será atendido pelo vereador. Requerimento número 289/2019, de autoria do vereador Paiol, assunto em vídeo expediente ao prefeito municipal, solicitando quando será realizada a substituição dos brinquedos danificados do Parque Infantil da Praça João Olivo, distrito do Rio Maina. O requerimento está em discussão. Com a palavra o vereador proponente, vereador Edson do Nascimento. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras, público nos assiste. A situação lá é uma situação bem complicada, né? Porque para adulto já é complicado, como a gente viu a academia lá. E agora imagina para criança, né? Olha a situação que está esses brinquedos. Olha o perigo que está esses brinquedos. Então a gente pede uma atenção ao poder público para que dê uma olhada com carinho lá para essas duas situações. Antes que mais alguém venha se machucar, que dê uma olhadinha lá com carinho. Obrigado, senhor presidente. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Indicação número 562/2019, de autoria do vereador Paiol, assunto instalação de novas lixeiras na Praça João Olivo, distrito Rio Maina. Indicação número 563/19, de autoria do vereador Paiol, assunto restauração da pavimentação em toda a extensão da rua Ari Tomé da Luz, distrito do Rio Maina. Requerimento número 290/2019, de autoria do vereador Paiol, assunto envio do expediente ao prefeito municipal para que informe a data da reconstrução do muro que faz divisa com a Associação de Moradores do distrito do Rio Maina. O requerimento está em discussão. Com a palavra o vereador proponente, vereador Edson do Nascimento. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores e vereadora, essa é a sede da Associação de Moradores do Rio Maina, e se você ver, tem um muro ali na lateral que ele está escorado com a madeira ali. Ele já caiu, foi levantado, e aquele muro ali foi feito uma parceria para o vizinho fazer a metade e o poder público a outra metade. A parte que era do vizinho foi feito e ficou a parte do município. Então está caindo ali. E é coisinha pouca, coisinha mínima, né? Mas é um muro que está caindo e que ali tem criança, tem projeto de balé, tivemos até que fazer uma cerca ali, a associação teve que fazer uma cerca para evitar que passe criança ali, até para não cair esse muro em cima. Então, peço atenção do poder público. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Indicação número 565/2019, de autoria do vereador Paiol, assunto pavimentação de todas as ruas do bairro, dos bairros Floresta 1 e Floresta 2. Requerimento número 291/2019, autoria vereador Paiol, assunto envio do expediente ao prefeito municipal, questionando quando será realizada a restauração das diversas ruas do bairro Vila Zuleima. O requerimento. Desculpa. O requerimento está em discussão. Com a palavra. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Requerimento número 292/2019, de autor do vereador Paiol, assunto envio do expediente a Celesc, Centrais Elétricas de Santa Catarina, questionando se existe a possibilidade de troca de todos os postes de energia elétrica de madeira por postes de concreto. O requerimento está em discussão. Com a palavra o vereador Edson Luz do Nascimento. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores e vereadoras, quem de nós vereadores ainda não se deparou numa comunidade ainda com postes de madeira, né? E nós estamos já complicado, né? Na época dessa nós ainda vemos postes de madeira. Então a gente fez esse requerimento, né? E, inclusive a gente também encaminha também um ofício para a Celesc, junto com esse requerimento, solicitando essa substituição desses postes de madeira e até para que fique melhor, né? Porque
É, já tem poste de madeira que está escorado com ferro. Gastaram mais com a barra de ferro para escorar o poste de madeira do que botar um de concreto. Então, solicitamos que seja feita essa troca. Obrigado, senhor presidente. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Requerimento número 293/2019, de autoria do vereador Jair Alexandre, assunto em vida expediente ao prefeito municipal, questionando se há possibilidade, em caráter de urgência, de executar os seguintes concertos na estrutura do posto de saúde do bairro Mina União: reforma do telhado, limpeza e desentupimento das calhas, pintura e construção de um acesso aos cadeirantes. O requerimento está em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Requerimento número 294/2019, de autoria do vereador João Batista Belloli, assunto envio do expediente ao prefeito municipal, questionando se existe possibilidade de que seja realizado o prolongamento, abertura da Avenida Antônio Scott até a rodovia Jorge Lacerda. O requerimento está em discussão. Com a palavra o vereador proponente, vereador João Batista Belloli. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Boa noite, senhor presidente, vereadores, vereadoras. Gostaria que colocasse o mapa. Bom, para quem não sabe, ali tem a Luiz Rosso, para poder localizar, tem a Escol, e do lado da Escol tem uma rua que já ela é aberta praticamente um quilômetro. Ela hoje é estrada de chão ainda, mas ali já vai ser feita uma pavimentação nesse um quilômetro, e vai ficar só 2,5 quilômetros, né, para fazer a abertura dessa rua e a pavimentação. Já tem alguns empreendimentos que têm interesse naquele momento, e ali onde vocês veem ali o Jardim Angélica, ali, ó, vai ligar toda a parte do Jardim Angélica, né, que não precisaria mais pegar a Avenida Centenário e ir lá para chegar no centro da cidade. Cortaria por dentro, pegaria Luiz Rosso, sairia no bairro Michel e já estaria no centro. E sem contar a importância que tem de poder fazer o escoamento das universidades. Ali na rua, na SAT, que existe uma ruazinha pequena, do lado ali na parte de trás, que a gente poderia fazer uma ligação com uma parceria entre a Unesc e a SATIC, uma abertura. Ali, para quem conhece a Unesc, depois do ginásio, só tem uma cerca que delimita a Unesc e a SATIC. Uma parceria com essas duas universidades, abrindo aquela parte ali, fazendo uma rótula, escoaria muito o trânsito, né? Então, quem mora na Próspera, bairro Michel, bairro Centro, não precisaria pegar mais a Avenida Centenário, e na hora de pico é em torno de quase 3 mil carros que circulam naquele momento. Então, é engarrafamento, na parte da questão ali da Centenário, também tem na Antônio Justi, que dá engarrafamento ali no Pontilhão, na Jorge Lacerda, no anel de contorno viário, né? Então, já existe um anel de contorno viário? Existe. Mas ficaria mais para trânsito pesado. Ali ficaria mais para veículo, né, da universidade. Então, é um projeto legal, já que o prefeito municipal tem a ideia de mandar para essa casa mais um financiamento de pavimentações. Então, por que não incluir uma obra importante dessa de mobilidade urbana? Então, por isso que eu estou colocando esse requerimento. Com certeza, já também conversei com algumas pessoas da Universidade da Unesc e também da SATIC. Para eles o projeto é excelente, porque hoje já se pensa na mobilidade urbana dessas pessoas, que já dá um transtorno bastante para quem vai para a universidade, sai na hora de voltar, principalmente às 7 horas da noite, né? Entre 6h30, 7 horas ali, tranca tudo, né, vereador Lima? Ali é a Santa Luzia, onde pega Antônio Justo e vai para a primeira linha ali, tranca tudo, então é porque só tem duas vias. Hoje ou é a Avenida Centenário, ou é Antônio Justi, que é o anel de contorno viário. Então, fazendo mais essa rua, eu acho que é uma obra importante, é uma obra que a gente pede essa informação à secretária Kátia e também ao prefeito municipal, e que se coloque em prática, né, que com certeza vai ser muito bom para a região, quem mora no Pinheirinho, quem mora lá também no Jardim Angélica, e todos nós aqui também, né? Quando a gente quiser ir para aquela questão da banda lá para as universidades, a gente não precisa estar indo pela Santos Dumont ou pela Alexandre Belloli, e sim por escoamento da Avenida Antônio Scott. Então, peço a aprovação dos nobres vereadores e peço, então, que o prefeito olhe com carinho, né, pela questão da mobilidade urbana, que nós precisamos, a nossa região já carece disso, e isso é um apelo que as universidades fazem, principalmente a Unesc, a SATIC, que tem esse problema pertinente todos os dias, e com certeza vai ganhar muitos frutos em relação a isso. Um abraço.
O requerimento continua em discussão. Com a palavra o vereador Ademir Honorato. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Bom, muito bom requerimento, ótimo requerimento, a gente já vem falando, isso aí é uma coisa muito importante para a nossa região. Muito se fala nos binários, né? Isso, vereador, já é uma parte binária, até para esvaziar um pouco mais a região do anel viário que passa ali na sua rua, na primeira linha, né? Então, onde ela termina, o Tita falou bem ali, ó, passa pelos fundos da Jardim Angélica e do lado do ginásio de Zucre, né? Ali, bem naquele ponto do ginásio de Zucre, que é uma saída muito forte, muito boa ali. Porém, até tem alguns loteamentos saindo ali. Há um tempo atrás, a gente já conversou com a secretária, tem uns loteamentos saindo de umas empresas ali, e eles até não estão querendo pegar e abrir logo, porque querem... Bem onde está aquela seta ali, ó, à esquerda ali, né, Tita? À direita. Está saindo um loteamento grande ali, e assim, a intenção é fazer essa parceria, né? Mas, se tu falou bem, está saindo mais dinheiro, não custa fazer uma abertura... Pô, vai ficar na história, porque a última estrada, a última rua que foi feita, a abertura aqui em Criciúma, foi aqui, a Chile, que a gente fala ali, no Paulo Meller, a última rua aberta por um prefeito, nova. Então, essa seria um achado ele fazer isso. O vereador Ademir, não, então, assim, se existe até parcerias do loteamento, melhor ainda, né? O município vai gastar menos ainda, então, se tem parcerias, de repente abre, né, as empresas que vão construir ali loteamento, abrem essa via e a prefeitura entra com a camada asfáltica, com a questão de base, então, isso é mais produtivo ainda, tomara que agora então dê certo. É salutar, né, perfeitamente. Até se olhando ali, ó, na parte, se bem na seta, bem na ponta da seta embaixo, se vocês verificarem ali, ali tem algumas casas, tudo em parceria. Tem umas duas, três casas ali, ó, que eles estão até hoje sem energia. Não tem energia algumas casas ali. E a Celesc quer fazer o prolongamento de um terminal grande ali para botar para esses loteamentos futuros e tudo mais, para eles até adiantar um pouco mais. Essas casas não têm energia e estamos pedindo para que o município abra ali, né, um pedaço de que derruba 10, 15 árvores, que estão ali, um banhado, só fazer uma passagem para a energia vir para aquelas casas, nessa mesma rua principal. Ou seja, nós estamos em 2020, quase, né, 2020 ano que vem, e tem gente aqui que não tem energia. Tem duas famílias que estão ali, ó, morando, onde está a mãozinha certinha ali, ó, abaixo da seta. Eles não têm energia, estão morando ali há mais de ano. Ah, um PQP para isso aí. Parabéns pelo requerimento, a gente tomara que isso realmente vá para frente, né, dinheiro tem mesmo, então... Isso vai ser muito bom. Vamos aprovar por unanimidade, né, vereador? É isso aí. Um abraço, parabéns pelo requerimento. O requerimento continua em discussão. Nenhuma vez quem queira discutir está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Requerimento número 295/2019, de autoria do vereador João Batista Belloli, assunto em vídeo expediente ao prefeito municipal, perguntando se há possibilidade de ampliação de horário de atendimento da unidade de saúde do bairro Quarta Linha até às 21 horas. O requerimento está em discussão. Com a palavra o vereador proponente, vereador João Batista Belloli. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Senhor presidente, em virtude, na terça-feira passada, a comissão de obras, o vereador Pastor Jair, que é nosso presidente, desculpa, comissão de saúde, é que eu fui muito tempo na comissão de obras, estou fazendo uma confusão, estou ficando velhinho também, né? A Giovana, né, que também, e o vereador Alisson. Nós tivemos lá, o Acélio Casagrande, ele colocou em prática aquela situação de fazer um atendimento prolongado até as 21 horas aqui no centro. Aqui do Centro de Saúde aqui, né? Então a gente participou, ficamos com ele lá até as 9 horas, até fechar o posto, e foi salutar, foi muito importante. As pessoas, o conselho local estava ali, né? Deu ficou muito feliz. Então, a ideia, né, vereadora Ademir, vereadora Giovana, a gente sabe lá na Quarta Linha também, além de ser distante da cidade, existe muita fila lá também, no de manhã. Então, por que não levar essa ideia também lá para a Quarta Linha? É uma ideia que os vereadores de lá sempre também vêm batendo nessa tecla, o vereador Ademir, a vereadora Giovana. A nossa ideia, né, vereadores, seria um pronto atendimento até as 21 horas.
né? O que seria o mais importante, porque além de ser longe da cidade, conseguiria atender toda aquela nossa população, primeira linha, Morro Estevão. Quem sabe no futuro a gente não tem uma UPA lá na nossa região. Vamos torcer para isso e vamos trabalhar para isso. Mas, a princípio, então, agora, que faça, então, o atendimento do posto de saúde prolongado até as 21 horas. Com certeza ia ajudar muito aquela população, porque a vereadora Giovana e a vereadora Ademir sabe, não atende somente quarta linha, atende bairro HG também. Então, depois, não sei se alguém vai discutir aqui o assunto, falar o tanto da população que é atendida naquela localidade. Então, peço aos senhores a aprovação desse requerimento. O requerimento continua em discussão. Com a palavra o vereador Ademir Honorato. Vossa Excelência, depois de 5 minutos. Ótimo, ótimo requerimento, vereador Tita. Ótimo. Estou sentindo que agora vai. A base está ajudando, então a coisa vai vir, né? Eu até fiz um requerimento nesse mesmo sentido, em 2017, e a resposta foi que faria um planejamento. Ainda bem que agora veio o Acélio, secretário lá da nossa região, e tomara que olhe, né? Eu sempre reclamei muito que o nosso sul é largado, abandonado. Pô, um terço do praticamente faturamento do PIB vem lá da região agrícola, né? De toda a nossa região agrícola, bendita, né? Nossos 4 vereadores lá, que também ajuda a financiar as outras regiões. É muito importante isso. Estamos juntos nesse ponto aí. Mas, assim, olhando, é salutar. Você falou, atinge mais. Só no baixo, no médio quarta linha, são mais de 10 mil pessoas ali naquela região, certo? Mas a grande quarta linha somos 22 mil. Ou seja, é muito mais prático você sair, se for amanhã depois, um 24 horas, que aquilo ali foi montado para ser um 24 horas. Aquele espaço ali foi tudo, foi construído na época do prefeito Cláudio Salvaro, foi ele mesmo que inaugurou, né? Na época eu era o presidente de bairro lá. Foi feito com esse intuito, de lá ser um 24 horas. E a coisa mais correta, um 24 horas na região sul, já temos dois aqui, né? A leste, lá vão ter mais uns dois, né? Santa Luzia e tudo mais. Santa Luzia precisa de um também, lógico. Então você, ó, vai dar um encaminhamento muito bom. Então temos que pensar naquela região. E vai ser muito importante esse equipamento vir lá para a nossa região. Isso, com esse dinheiro refis aí, quem sabe vai uns milhãozinhos para lá também, né? Já que vai ficar fora da. Está me tirando do sério aqui o presidente. Mas assim, ó, muito bom. Isso tem que acontecer. Realmente, o Acélio, ele tem um pensamento ter sido o secretário, quando ele foi secretário, a quarta cidade melhor em saúde no Brasil, dentro do DSF e tudo mais. Ele tem as estratégias dentro da cabeça dele, tanto é que ele está pedindo por nada para vir aqui também para conversar conosco. Mas eu vejo agora muita solução. Aquela nossa fila que lá em 2017 tinha 8 mil consultas e agora estava em 36 mil, eu espero que agora vai diminuir muito mesmo, né? Daí, quem sabe, agora eu não vá mais pegar no pé do prefeito, que ele dizia, e agora vai diminuir, eu acredito que vai diminuir. Então, essa é a realidade. Né? O trabalho, muito importante, certo? Então, agora, vereador Tita, então, aquela resposta que veio para mim naquela vez, vê se no futuro, promete, vai ser feito. Tomara que agora ela venha, assim, a resposta para você positiva, e dizendo assim, tendo dia, data e hora, para nós lá inaugurar até esse pronto atendimento. Na época, também pedia, assim, um estendimento, 21 horas, perfeito? Porque, talvez, não dá no momento. Estamos por toda a Criciúma, exatamente. Então, assim, ó, até 20 horas vai ser muito bom. Mas, na verdade, quem sabe no futuro, como a nossa região é grande, ela tem demanda para lá também, certo? Que vão 24 horas também, né? Ou uma UPA, não sei. Às vezes tem muitos postos de saúde e pode pegar e fazer um gerenciamento um pouco melhor e agrupar. Mas é isso aí. Parabéns pelo requerimento. Espero que dessa vez venha a resposta. Novamente eu falo, que venha a resposta, venha positiva, com dia, data, hora, tudo certinho, para nós ir lá e fazer uma festa. Obrigado aí por ter feito essa lembrança desse requerimento, e a gente espera lá a resposta positiva. Um abraço, presidente. Obrigado. Peço aprovação, requerimento do nosso título. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Indicação número 566/2019, de autoria do vereador Ademir Donato, assunto substituição de lâmpadas queimadas na rodovia Narciso Dominguini da comunidade São Domingos. Indicação número 567/2019, de autoria do vereador José Ademir Donato, assunto substituição de lâmpadas queimadas na rua José Martinho Teixeira da comunidade Vila Maria. Indicação número 568/2019, de autoria do vereador Ademir Donato, assunto substituição de lâmpadas queimadas na rodovia Luiz Rosso, entre os bairros Morro Estevo e D'Agostinho, local mais conhecido como Morro das Bananeiras.
Requerimento número 296/2019, de autoria do vereador Paiol, desculpa, do vereador Edson Aurélio. Assunto: envio de expediente à UABC, União das Associações do Bairro de Criciúma, questionando por qual motivo a nova diretoria da Associação de Moradores do Bairro Vozocris, eleita no dia 16/6/2018, tendo como presidente o senhor Valmir de Souza, não consegue regularizar a sua situação junto à Receita Federal. Solicito, assim, os seguintes esclarecimentos buscando resolver esta questão. Primeiro, a UABC tem conhecimento de quantos CNPJs existem em nome da Associação dos Moradores do Bairro Vozocris? Caso afirmativo, quantos CNPJs são? Segundo, a Associação de Moradores do Bairro Vozocris possui dívida? Terceiro, qual o valor de débito, caso exista? Quarto, que a UABC informe o prazo para regularização da situação da Associação de Moradores referida neste requerimento. O requerimento está em discussão. Com a palavra o vereador proponente, vereador Edson Aurélio. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Senhor presidente, demais membros da mesa, vereadoras, público presente, vereadores. Enfim, eu creio que o nosso requerimento está bem explicado, né? A nossa preocupação como membro da comunidade é transparência, muita responsabilidade, acima de tudo, com o nome da nossa comunidade. Então, a gente fez os questionamentos, esperamos que a UABC, que é o nosso último estágio, que segundo o nosso presidente tem ido, conversado, de repente está conversando com a pessoa errada, né? Mas nós esperamos essas informações da UABC para que a gente possa resolver a situação da nossa comunidade. E também que esse requerimento que eu estou fazendo, que torne como parâmetro para a UABC, para que faça com todas as associações, para ver se realmente a documentação está em dia, se está correta, como é que está a prestação de conta nas comunidades, como é que está toda a documentação da comunidade, da associação. Porque é o nome da comunidade que está sendo representado. Então, tem que representar com muita responsabilidade. Obrigado, senhor presidente. O requerimento está em discussão. Com a palavra o vereador Edson Luiz do Nascimento. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Você respondeu hoje. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadora, eu confesso que eu, sinceramente, eu não entendi o porquê desse requerimento. Mas, dizer ao nobre vereador, que a OABC está lá de portas abertas, sempre esteve, na verdade não precisa nem requerimento. Na verdade, eu, como morador há 18 anos do bairro Vozocris, morei lá 18 anos, e eu acho que o vereador, fazer um requerimento desse, vereador, é perda de tempo. Porque requerimento a gente tem que fazer aonde a gente não tem informações, né? Aonde a gente não precisa de requerimento, aonde a gente tem pessoas lá à disposição para dar informações. Aliás, quero falar ao nobre vereador o seguinte: nós marcamos 8 reuniões, veja bem, 8, não foi uma, com o presidente atual lá, em nenhuma das 8 ele compareceu. Aí na quinta-feira passada a gente marcou de novo a última reunião, os diretores da Associação de Moradores foram. E ele não foi de novo, né? Então, veja bem, lá em 2009, lá para deixar o senhor informado, para lhe informar, que lá não é a Associação de Moradores do Vozocris, tá? Lá é a Associação de Moradores e Amigo do Bairro Vozocris. Porque em 2009, e aí em 2009 o presidente da UABC, não era eu ainda, tá? Era outro cidadão, que com muita responsabilidade deixou um legado lá na OABC para a gente dar continuidade, lançou um edital de Assembleia Geral e formação de uma nova associação de moradores. Então, lá só existe uma associação de amigos do bairro Vozocris, Associação de Moradores e Amigos, tá? E existe só um CNPJ, né? Na verdade, o presidente lá, que houve uma disputa eleitoral lá, no qual você disputou com ele, e ele foi o vencedor, nós entregamos todos os documentos na mão dele, todos. E ele
pegou um contador por conta lá e reativaram um CNPJ que não tinha nada a ver, né? E por isso que a OABC chamou ele várias vezes lá, tá? Inclusive nossos advogados estão tomando as devidas previdências para resolver esse problema, que é um problema que foi causado lá mesmo, não foi na OABC, né? E dizer que a nossa instituição, o OABC, não precisa de requerimento, querido. E quando você disputou ali com a Aspirina, e no qual ele venceu a eleição de você ali, você teve dentro da OABC lá, e lá tem todos os dados. E se você quiser, eu até tenho a chave da instituição, nós podemos sair daqui agora, vamos lá, pegamos a pasta do Vosocris, e a gente mostra tudo que tem lá dentro, tudo, até porque lá é uma instituição que não... Vereador, você tem o requerimento? Não, mas é o requerimento, você é os documentos, querido. Eleição. Eu estou me atento ao requerimento. Eleição, você for... Não, mas eu estou me atento ao requerimento. Na verdade, ele pediu informações do requerimento. Né? Você se refere à eleição, está fora do requerimento. Mas iremos responder, sem sombra de dúvida, o requerimento com o documento como é necessário. E aí, a hora que eu entregar os documentos na mão do nobre vereador, eu vou pedir para o vereador assinar os documentos que eu estou entregando do requerimento, da resposta do requerimento. Tá? Então, sobre a questão do requerimento, é aquilo que eu disse, se ele quiser ir lá na instituição OABC para tirar as dúvidas da documentação, sem problema nenhum, estamos lá de braços e portas abertas. Obrigado, senhor presidente. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, cedido, vereador Edson Aurélio. Senhor presidente, só queria, né, responder ao nobre vereador que nós estamos pedindo e nós queremos transparência. Nós já estamos pedindo aqui, nobre presidente da OABC, também, nobre vereador, que o nosso presidente seja legítimo, tá? Que ele vai completar um ano e a OABC, como prestou a toda a assistência e a eleição, é responsável, sim. Vereador, obrigado, senhor presidente. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Os que não se manifestem. Aprovado por unanimidade. Questão de ordem cedida do vereador Edson do Nascimento. Não, eu pedi a questão de ordem, porque o que a gente estava discutindo dentro do requerimento, senhor presidente, eu tive que fazer um apanhado da história, que era para poder explicar o requerimento. Sim, vereador, agora você falou em eleição, aí uma disputa interna lá do bairro, não tem nada a ver com o requerimento. Mas eu tive que relatar para chegar no requerimento, senhor presidente. Mas o senhor requerimento pode responder também, vai responder, né? Escrito, né? Por isso poderá ser feito outro debate. Finalizado. Se é assim que o senhor diz. Terminado o grande expediente, passamos agora para a ordem do dia. Solicito aos seus vereadores que façam confirmação do quórum. Em única discussão e votação, moção 011/19, de autoria do vereador Diego Goulart, atualmente como suplente, aplaudindo a Rádio Vertical. Solicito ao seu secretário que faça a leitura da matéria. 11. Moção número 011/2019, excelentíssimo senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, requer-se à mesa ouvir do plenário e na forma regimental o envio do expediente à Rádio Vertical da presente moção de aplauso conforme segue. A Câmara Municipal de Criciúma, por meio de seus vereadores, vem a público aplaudir a Rádio Vertical,
É uma rádio que atua no segmento gospel, sendo a única rádio evangélica da região sul de Santa Catarina e norte do Rio Grande do Sul, que oferece parcerias para divulgação comercial. Com a transmissão a partir da cidade de Turvo, a rádio tem parceria com diversas empresas em toda a região sul do estado, também a região norte do Rio Grande do Sul. O espaço que vem conquistando é surpreendente, sendo confirmada a grande aceitação pelo público diversificado que interage diretamente nas programações e pelas parcerias firmadas com diversas empresas do estado do sul do país. A Rádio Vertical FM 97,7 possui abrangência de cobertura de sinal na maioria dos municípios do litoral da região sul e extremo sul de Santa Catarina, bem como a região norte do estado do Rio Grande do Sul, nas seguintes localidades: Turvo, Forquilinha, Criciúma, Içara, Morro da Fumaça, Tubarão, Sangão, 13 de Maio, Cocal do Sul, Siderópolis, Treviso, Nova Veneza, Jacinto Machado, Morro Grande, Araranguá, Balneário Arroio do Silva, Maracajá, Meleiro, Timbé do Sul, Balneário Gaivota, Sombrio, Santa Rosa, São João do Sul, Mampituba, Passo de Torres, Torres chegando até Osório, no Rio Grande do Sul. Ante o exposto e ouvido o plenário e atendidas as formalidades regimentais, requeremos pelo que fique constando na ata desta sessão legislativa, moção de aplauso à Rádio Vertical com os nossos cumprimentos. Salas das sessões, 16 de abril de 2019, vereador Diego Goulart, proponente. A moção está em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Votação liberada. O painel limpo. Votação encerrada. A moção foi aprovada por unanimidade. Em única discussão e votação, o veto total oposto pelo prefeito municipal ao projeto de lei do Legislativo PL 015/19, de autoria do vereador Júlio Kaminski, que dispõe sobre a manutenção dos parques infantis e academias de ar livre localizadas em áreas de uso coletivo. Justificou-se o veto por vício de iniciativa. A Comissão de Justiça e Redação, única que delibera sobre vetos, opinou pela legalidade e constitucionalidade. Em discussão, veto. Com a palavra o vereador Júlio Kaminski. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Senhor vereador, presidente, mais vereadores, vereadoras, chega a ser até ridículo eu subir na tribuna e pedir para ser votado, o contrário à proposta do governo, porque nós descansamos de trazer as fotografias, as filmagens das praças, das academias, todas danificadas, todas cheias de ferrugem, as crianças brincando em cima daqueles locais, correndo risco de vida. Olha, seu presidente, só pode ser um negócio pessoal, não tem outro jeito. Pô, não tem. Tem. Gente, prestar manutenção é uma obrigação. Eu fui criticado nas redes sociais de fazer um projeto como esse. Eu fui criticado. Sério, fui criticado. Com a lei já não cumpre, imagina sem lei. Isso é uma piada. Estamos falando de saúde, nós estamos discutindo aqui saúde ainda há pouco. Estamos falando de saúde. O Acero está falando de saúde, gente. E eles não querem fazer manutenção nos parques. Aliás, fizeram um comparativo com a lei 7.755 do Espírito Santo, uma lei que fala sobre venda de veículos pelo Estado de carro sinistrado. O que que tem a ver com a manutenção das academias? Acho que estão brincando. Eles estão brincando com essa casa? Acho que é uma brincadeira. Gente, isso aqui é falta de respeito com a casa.
Isso é falta de respeito com os vereadores. Falei ainda há pouco sobre a harmonia. Harmonia. Gente, que harmonia que é só unilateral. Pô, quando eles querem projeto, brigo, faz uma novela, aproveita que o vereador não está para botar, faz qualquer coisa. Faz qualquer coisa. É manutenção de parque, gente. São os parques todos quebrados, danificados. Não usam equipamentos adequados. Não usam. Desculpe, mas gente, chega a ser ofensivo. O vereador Paiol trouxe um requerimento pedindo troca de equipamentos. Que troca de equipamento? Tem que botar equipamento com qualidade. Qualidade perene. Ou então que pelo menos faça a manutenção delas, dos parques, das academias, vereador Paiol. É claro que eu dou uma parte. Aliás, vereador, eu acho que se o município vê o custo-benefício dessas reformas de parque, dessas reformas de essa matéria-prima que está sendo usada, porque às vezes a determinada empresa, para ganhar uma licitação, ela bota um preço lá embaixo, só que depois a matéria-prima é inferior. Nós vimos aquele requerimento que eu fiz ali, senhor vereador, daquela academia do Rio Maina, se vê que ela é nova, se vê que ela está uma estrutura nova, que já está quebrada. Ah, mas é porque as pessoas quebram? Não é isso. Não é isso. É porque é de má qualidade. Eu vou ser bem sincero aqui, tá? Eu não vou culpar o prefeito. Tá? Não vou culpar mesmo. Ele não deve, porque ele também não é o papel dele também ir lá e olhar para ver se a matéria-prima é boa ou não é boa, né? Isso quem tem que fazer é o time, né? Mas tem que fiscalizar isso, né? E aí é o nosso papel fiscalizar, e aí a gente às vezes recebe respostas. Um abraço. E aí a gente faz um projeto, claro, vereador, lógico. A gente traz um projeto de lei para essa casa, que eu considero importante, principalmente por uma questão de saúde das crianças que utilizam aqueles locais. Segurança. Gente, educação. Tem um parque, tem um parquezinho aqui no bairro Ceará, que as crianças do colégio saem dali e vão brincar. Eu mostrei para vocês outra vez, está todos quebrados. Balanço não usa. Gente, educação, vereador. Claro. Uma parte, vereador. Antes de mais nada, o que nós discutimos aqui é a questão do veto. E o veto traz a questão do vício de iniciativa. Isso, né? Traz que o projeto ele causa. Tem custo para o município. Porém, nós sabemos, vereadores, é igual aquele projeto que a vereadora Giovanna Zanetti colocou no que diz respeito às pontes de madeiras. Tem coisas que tem que estar na essência, né? Na essência de quem está à frente da pasta ou à frente do município, coisas assim. Tem que estar na essência, né? Eu acho um absurdo que nós, vereadores, temos que discutir e aprovar um projeto e, de repente, por força de lei, dizer o seguinte: olha, tem que fazer a manutenção. Gente, isso tem que estar na essência. Né? Eu sou favorável ao projeto, sim, vereador. Obrigado, vereador. Por quê? Porque isso tem que estar na essência. Não precisava nós ter um projeto, na verdade. Concordo. Não precisávamos nós ter uma lei, né, vereador Júlio Kaminski? Não precisávamos. Não. Não precisávamos ter uma lei. Mas já que nós criamos uma lei, essa lei foi aprovada nessa casa, se eu não me engano, por unanimidade. Foi. Então que se cumpra. Parabéns, vereador. Obrigado, vereador. E de fato, é bem isso. Não havia necessidade da gente estar discutindo isso pelo básico do básico que é esse negócio. É o básico. Gente, precisa ter um projeto de lei para simplesmente fazer o que tem que ser feito. O que tem que ser feito, gente, chega a ser ridículo, vereador Zairo. Uma parte, vereador. Com certeza, vereador. Nobre vereador, parabenizar pelo projeto. Já votei, né, e vou votar favorável. São dois anos consecutivos, vossas excelências se lembram, eu trouxe as fotos das academias, fiz requerimento, pedindo para consertar, pedindo para arrumar, são ferros de ponta, abandonado, e o poder público não tomou providências. Então, cabe sim o seu projeto, já que não foi no bom senso, vai ter que ser com projeto, né? Obrigado. Claro, vereador. Eu, na realidade, até eu peço que seja contra, né,
o parecer, né, o veto, porque é porque o senhor falou favorável, ele vai ter um susto, ao projeto, claro, e contra o veto, obviamente. Pois não, vereador Toninho. Bem, vereador, primeiramente eu quero parabenizar o projeto, já votei a favor, vou votar contra o veto. É, uma coisa que me chama a atenção é que a maioria das academias que hoje existem nos bairros da nossa cidade, a maior parte delas veio por intermédio das emendas parlamentares. É uma coisa que veio de graça para o município, que não saiu do caixa do município, e uma pequena coisa que eles deveriam fazer, que é uma responsabilidade deles de ir lá fazer a manutenção, eles não fazem. Dinheiro que não saiu dos cofres do município, que nós, vereadores, buscamos junto aos nossos deputados. Perfeito. E facilitamos tudo isso aí. E o pouco que eles têm que fazer, eles abandonam. E colocando em risco, realmente, a vida dessas crianças que lá se utilizam desse parque, dessas academias, infelizmente. Obrigado pela contribuição, vereador. De fato, não havia nem me atido a esse detalhe. Eu acho que todas as academias, eu penso, não vou falar todos para não criar nenhum, né, equívoco, mas eu acho que a maior parte delas realmente é proveniente de emendas. E a sua maioria intermediada por essa casa, pelos vereadores, intermediada. Então é inaceitável, senhor presidente, sabe? Eu não sei se é irresponsabilidade ou responsabilidade. É claro que as secretarias têm que se envolver, os secretários têm que se envolver, têm que participar, mas quem assinou ali foi o prefeito. Desculpa, que a assinatura que eu vi ali não era do secretário. A assinatura é do prefeito. Obrigado, senhor presidente. O veto continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Lembrando que a votação será realizada por meio de painel eletrônico, conforme a resolução 012/19. Votação encerrada. O veto foi rejeitado por unanimidade. Vereadores, uma informação muito importante acabo de receber de Brasília neste momento, tá? Vai estar no Diário Oficial amanhã a liberação da sede de Câmara de Vereadores. Então, parabéns a esta casa, a todos os padres vereadores, e vamos que vamos. Em única discussão e votação, projeto de lei do Legislativo PL 027/19, proposto pelo vereador Salésio Lima, que denomina a rua Ari Ernesto Cunha. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade. As Comissões de Obras, de Educação e de Fiscalização opinaram pela aprovação, encaminhando a deliberação no plenário. Em discussão o projeto. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Votação liberada. Votação encerrada, o projeto foi aprovado por unanimidade. Terminada a ordem do dia, não havendo mais nada a tratar, encerramos o trabalho da presente sessão, convocando os seus vereadores para o próximo dia 18 de junho do ano corrente, terça-feira, no horário regimental. Boa noite a todos.